requalificação dos jardins municipais, plano para o canil municipal e centro de recolha animal, nadadoras do Futebol Clube do Porto, campeãs nacionais pela 7ª vez. Seja bem-vindo. O município do Porto tem vindo, nos últimos tempos, a requalificar os jardins da cidade. Um trabalho efetuado desde o ano de 2014, com esforço monetário para recuperar e salvaguardar o património existente. Desde logo, com a reparação da fonte na Avenida Montevideo, inativa desde 2001. Jardim do Homem do Leme, Passeio Alegre, São Lázaro, Avenida Dom Carlos I, das Tílias, Rua Ezequiel Campos e Praça do Marquês, também fizeram parte deste plano. Nós terminamos um investimento totalizado, obviamente cofinanciado, mas um investimento total de 800 mil euros. Todas estas obras que nós hoje estamos a disponibilizar à população, de uma forma simbólica, porque elas, a maioria delas já estavam abertas para o usufruto das pessoas, estão em linha com aquilo que nós dissemos quando nos candidatamos, nomeadamente escrevemos no nosso manifesto eleitoral, que era a recuperação e a valorização de todo o espaço verde, seja ele os jardins que a cidade possui, mas seja também os jardins históricos que nós temos e muitos, e que ao longo de muitos anos não sofreram algumas obras de manutenção e de requalificação e que levaram ao afastamento das pessoas desses mesmos jardins. E o que nós queremos hoje em dia é que as pessoas usufruam desses espaços e que sejam eles próprios espaços de qualidade. Há também um plano para o canil municipal, uma infraestrutura com mais de 80 anos, desadequada, que preocupa a Câmara e tem sido analisada de forma a encontrar a melhor solução para aquele espaço. Para além do plano para o canil, há também orçamento para um centro de recolha animal. É uma infraestrutura que tem deficiências que toda a gente conhece. É uma infraestrutura, obviamente, que nós não nos identificamos com ela, apesar de termos feito um grande esforço nos últimos tempos em tentar requalificá-la, seja nomeadamente com alguma melhor utilização dos espaços, melhor sinalética, mesmo em termos de revestimentos térmicos em alguns espaços para providenciar melhores condições aos animais. Dar um sinal claro em 2015 de que estamos comprometidos com uma solução, não só a nível de discurso e de estratégias, chamemos-lhe assim, mas financeiramente, e portanto existe já uma verba incorporada no orçamento deste ano que nos irá permitir trabalhar na parte do projeto e na parte de implementação daquilo que será o novo centro de recolha animal. É uma estratégia que está neste momento em fase de apreciação, quer pela Direção-Geral de Veterinária, quer pelas outras entidades competentes, e que está em fase também de apresentação a associações na área de animal, de maneira obviamente a validar e a também receber os seus contributos. Ter um plano, como disse, de resolução do atual canil, das infraestruturas. O município do Porto já há algum tempo que faz a esterilização de gatos, mas não é, a nosso ver, uma perspectiva suficiente, e teremos que melhorar nessa aspecto. Um último aspecto tem a ver com, no nosso plano, tem a ver com os gatos e as colónias de gatos. Aí há um trabalho a ser feito. Aquilo que nós temos é uma experiência piloto para espaços municipais onde estamos a aplicar o método SED, que é de captura, esterilização e devolução ao próprio espaço. Em breve será publicada uma reportagem que detalha este plano estratégico para o canil municipal. A Invicta vai acolher o Open House, um evento internacional de promoção da arquitetura e património edificado. O evento já esteve em 28 cidades. Este ano, no dia 4 e 5 de julho, passará pelo Porto, Gaia e Matosinhos. A ideia é, através de visitas gratuitas a edifícios das mais variadas épocas e tipologias, dar a conhecer e incentivar o interesse público pela arquitetura. Os índices de procura do mercado imobiliário português revelam que o Porto e Vila Nova de Gaia estão no topo dos concelhos mais procurados. Um extraordinário comportamento em 2014, com 55,2% das pesquisas do último trimestre de 2014 dirigidas à compra de imóveis, face a 42,5% no arrendamento. De relembrar que a Sociedade de Reabilitação Urbana Porto Vivo registou em 2014 um ano recorde na recuperação do edificado, e no início deste ano deu sinais que a tendência deverá continuar. Só em janeiro de 2015 entraram na SURU uma centena de requerimentos relativos a processos urbanísticos, um aumento de 150% quando comparado com o mesmo período do ano anterior.
a autarquia aliou-se à maior iniciativa de reciclagem em Portugal. A Missão Reciclar da Sociedade Ponto Verde, que este ano já distribuiu mais de 11 mil ecopontos domésticos, contratou 63 mil lares e entrou pela porta de mais de 12 mil. Nesta ação, a sociedade analisou como estava o Porto em matéria de reciclagem. Dos 12.597 lares que abriram a porta, 68% já efetuavam a separação e apenas 32% não separavam. O Porto está bem, pelos números que foram apresentados, o município do Porto tem valores muito, muito bons, muito satisfatórios, comparativamente com a média nacional e, portanto, acho que o Porto pode se orgulhar de todo o trabalho que tem vindo a ser feito, o trabalho feito pela Câmara Municipal do Porto, o trabalho feito também pela LIPOR. É um trabalho que tem que ser um trabalho de proximidade e constatamos aqui os resultados. Eu muitas vezes costumo dizer que todo o trabalho que os municípios fazem, o município do Porto faz, é um trabalho de formiguinha. Não, o município, melhor do que ninguém, conhece a sua população, os seus cidadãos, quais são os seus hábitos e o que é que tem que ser feito em prol de ter uma cidade mais amiga do ambiente e em prol de ter cidadãos mais satisfeitos com a sua cidade. E nós temos que dizer às pessoas que têm que reciclar, portanto a mensagem clara tem que ser recicle, veja que isto é um benefício enorme em termos ambientais, que isto é um benefício enorme para a cidade. A Câmara do Porto esteve na Qualifica 2015, uma feira de educação, formação, juventude e emprego, para promover ações a nível educacional, social, artístico, ambiental, esportivo e cultural. O espaço teve um painel diferente em cada dia, com o intuito de apresentar vários projetos da autarquia nesta área. A Qualifica já está na 8ª edição e este ano contou com a visita de aproximadamente 20 mil pessoas. A Sociedade Portuguesa de Autores anunciou que o prémio de Melhor Programação Cultural Autárquica 2014 vai para a Câmara do Porto. Segundo a cooperativa, é uma forma de reconhecer o intenso trabalho cultural realizado nos últimos tempos. O prémio será atribuído na gala anual da cooperativa no dia 25 de maio. O Metamorfose, um projeto desenhado por um estúdio criativo portuense e integrado no programa de dinamização do Centro Histórico Locomotiva, foi destacado na imprensa espanhola. O Diário Design revela que o projeto transforma a cidade do Porto em arte. A nossa cidade foi a escolhida para a gravação da publicidade do novo SL da Mercedes. São 48 horas no Porto para mostrar o potencial do novo modelo e que leva ao espectador vários locais da capital do Norte de Portugal. Uma cidade com vida que capta as atenções, como eles referem. O Clube de Judo do Porto vai completar meio século de existência, um momento que o clube vai aproveitar para lançar o primeiro livro português em braille, uma aposta na inclusão que começou desde logo por ser um clube com atletas cegos que vão ao tatame de igual para igual. Ainda no desporto, as atletas do Futebol Clube do Porto foram pela 7ª vez consecutiva campeãs nacionais. As nadadoras do clube portuense chegaram à liderança logo no primeiro dia, a 10 pontos do segundo classificado. Um título com sabor especial por terem batido o recorde na modalidade, segundo o treinador José Silva. Agora o tempo para esta semana. Mantém-se os aguaceiros até ao fim de semana, com as temperaturas mínimas a rondar entre os 9 e 13 graus. Melhora um pouco no domingo, com o céu pouco nublado e a temperatura mínima de 8 e a máxima atingir os 17 graus. Estamos no final das notícias do Porto para esta semana. Relembro que a informação está disponível em permanência no portal porto.pt. Continuo a acompanhar o que é feito na cidade do Porto. Até para a semana.